está pensando em fazer obra ou está no processo de fazer obra, não faça sem assistir esse vídeo completo. Cortando a cebolinha verde, Marcos vai colocar a camisa. Gente, a gente escolheu o melhor dia, porém não, pra fazer o Diário da Obra 4, que é dando feedback pra vocês de tudo que a gente comprou, o que valeu a pena, o que não valeu. A casa tá uma zona, porque a gente ficou sem funcionário essa semana passada. Mas vai ser assim mesmo, vai ser assim mesmo, tá? Então, vem com a gente depois da vinheta. Eu sou Alexia Secato. Eu sou o Marcos Meneghel. E essa é a Frida Helena. Bom, eu coloquei uma caixinha lá pra saber o que vocês queriam saber da obra, assim, né? Exatamente o que vocês queriam saber. Muita gente perguntou muita coisa. Amor, abre aí o seu telefone, que a gente vai responder tudo agora, falar de todos os prestadores de serviço, de tudo. A primeira coisa que eu queria dizer aqui, acho que Marcos vai concordar comigo, é que todos, absolutamente todos os nossos prestadores de serviço cometeram algum erro, né, amor? Ou algum erro, ou algum atraso. Alguma coisa não saiu como planejado, então fique claro que eles são ótimos, mas eles erram, e é isso. A gente também tem que ter o nosso nível de tolerância, assim. Claro que tiveram uns que foram erros absurdos, mas tiveram outros que apenas erraram, como qualquer pessoa. Então acaba sendo normal dentro desse mundo, né, amor? E se você é novo ou nova por aqui, se inscreva no canal, clica no joinha, deixa um comentário, tenha a saga da obra completa, assim, o diário da obra completa. Já tem tu pelo AP, tem a gente chorando. Eu não, no caso, chorando, porque o Marcos só ri. Ai, gente, não tá fácil, né? Enfim, você vai gostar. First question. Juliana Silveira, coisas que não teriam feito e coisas que acharam que faltou. Eu não teria colocado ralo de clique. E eu não teria feito a compra nem do forno e nem do filtro pela internet. Nossa, sim, a gente comprou. Nossa, hoje se a gente fizesse tudo de novo, eu jamais compraria as coisas pela internet. Eu iria na loja física. Pagaria mais caro. Não, levaria o preço de internet que eles acabam fazendo no final das contas. E pediria pra entregar só por conta da entrega. A gente teve avaria no forno, a gente teve avaria no micro-ondas. O micro-ondas a gente não conseguiu recuperar. Tivemos que descartar e comprar outro. E o forno tá dando uns barulhos esquisitos, né? É, o forno ele veio com uma pecinha quebrada, que depois eu fiz uma gambiarra e consegui encaixar, que era que prendia o vidro interno dele. Só que eu acredito que ele sofreu alguma pancada, alguma avaria, ele tipo meio que deu uma empenada, que às vezes a gente tem que posicionar a porta dele. Aí quando a gente posiciona a porta dele, para de fazer um barulho. O forno é excelente. Até respondendo a Ni Layala Nogueira, que perguntou do forno, aproveitando já que eu vou falar do forno, o forno ele é excelente, gente, marca muito bom. Fischer, peraí que eu vou mostrar o forno, peraí. Esse é o nosso forno, ele é da marca Fischer, e a gente amou, ó, tá vendo? Fischer, compramos pela internet, mas a gente não recomenda comprar pela internet, né, amor? Não, porque ele acabou vindo com alguma pancada, ele tomou, então tipo assim, ele na verdade eu acho que ele deu até uma empenada. Eu acho. Mas assim, ele funciona normal, não trouxe nenhum prejuízo assim pra funcionabilidade do forno. Só que tá fazendo um barulhinho esquisito, assim. Quando dá uma mexidinha nele, resolve. Mas... Tem garantia? Tem garantia, mas é um super rolê. E aí a gente já emenda no cooktop, né, amor? Que também a gente amou o cooktop. Top. Amamos, foi assim, a melhor compra. Ele tem essa boca, tá tudo sujo, tá, gente? Ele tem essa boca aqui maior, olha como sai. É sinistrão. Você nunca usa, assim. É, raridade. Só quando a panela é muito grande, tipo panela de pressão e tal. O que mais, amor? Pediu pra fazer o tour completo pelo banheiro, mas o banheiro ainda O banheiro ainda não tá pronto, não mas tá eu vou pronto. Mostrar como não. Tá. Tá grande parte do banheiro. É, tá falta pronto, o... Falta só a marcenaria. Nossa, tem calcinha no box. Mentira lá, calcinha no box. Ai, deixa a calcinha no box. É um diário da obra quase muito real. Ai, uma coisa que eu não faria, já voltando àquela pergunta lá, é essa pia que eu acho completamente desnecessária de grande, assim, sabe? Eu não tinha noção que ela era tão grande, não. Sei lá, só vocês terem uma ideia. Ela é muito grande e muito funda. Eu gosto da pia, mas uma parada, tipo assim, eu achei que ela ia me surpreender mais. É. Não achei ela pana, massa, irada, assim. Talvez a gente ache talvez ela mais com a marcenaria. É. Mas eu acho ela grande demais. Então poderia ser isso aqui, ganhar mais espaço aqui, menos profunda. Eu acho que daria uma coisa de mais chique. Se a gente não tivesse funcionário, a gente tava na merda. Porque esse... Como é o nome disso, moça? Lembra? Nanoglass. Nanoglass, ele fica amarelo. Já reparou, amor?
amarela tudo nessas gretinhas aqui, ficou horroroso. Então assim, tem que limpar sempre. Porque Helenice é sinistra. Helenice é sinistra. Aí aqui ainda falta, então não tem muito o que falar. Esse elegância aqui, ó, que a gente colocou, é mais caro, mas surpreendeu, né? Top. Aí a gente fez uma modificação nele, que a gente fez ele mais alto. É, subiu. Isso foi a ideia da Fê, né? Se não me engano, ele era 1,93 normalmente. Acho que ele foi feito com 2,10 de vidro. É. Aí mais a parte metálica acaba dando um... Isso aí. Um rolê. Ui. Mais de perguntinhas, amor. Então o banheiro foi isso. Aí eu me arrependi um pouco da... Da pia, me arrependi 100% do ralo de clique. E quando alguém me pergunta por quê, porque acumula água. Quando você pisa, ele levanta sem você querer. Tem ali na área de serviço, vou mostrar pra vocês. Gente, esse ralo é muito mais caro. E assim, é lindo, né? Paixãozinha dos arquitetos. Mas é um saco. Porque você anda, você tá andando aqui normal, ó. Aí ele não te obedece. Você anda ali, ele negócio... Aí isso aqui solta, ó. Que porcaria. Não recomendo. R$60 jogado no lixo. Odiei. A Shelly Ramos perguntou a cor exata dos planejados da cozinha. Não lembro. Que a gente sabe que é MDF naval e é um cinza. Mas qual cinza? MDF naval? É. MDF naval. E é um cinza. Agora, qual cinza específico, cara? Quem vai saber falar melhor que todo mundo é o Fê. Vou colocar na tela aqui. Eu vou descobrir e colocar aqui na tela. Começar a cortar cebolinha aqui enquanto você fala as perguntas. Fagundes Brendinha perguntou: quero saber dos profissionais, porque é muito difícil achar uns bons. Muito difícil. Muito cara, difícil. Então assim, os profissionais que a gente achou, encontrou, né? A maioria foi indicação. A gente teve uma decepção muito grande com a questão do gesseiro. Vocês já sabem a história. É, que o gesseiro fez com um gesso inapropriado. Tudo no diário. Da obra. E o BO do dia é, nós contratamos um gesseiro, ele veio aqui e fechou com esse gesso que não é pra área molhada. Ele falou assim, mas eu não sabia que era banheiro, não me foi passado. Ele achou que não era banheiro. Marcenaria, cara, eu particularmente gostei de tudo que a marcenaria fez. Eu também. Lógico que durante a instalação, essas coisas acabam acontecendo, coisinhas, acidentes assim que... Teve atraso também. Isso, ainda mais na hora que a gente tá com... Né, com os nervos à flor da pele, que a gente já quer voltar pra casa. Então acaba, a gente acaba agindo de formas que acho que se a gente tivesse de boa, a gente não faria. O pavio fica curto. Exatamente, muito curto. Cara, pedreiro, tem que trabalhou muito bem, só que teve um atraso. A gente também não tem que concluir 100%, porque ainda falta o finalzinho do trabalho. Isso aí. Então, eu prefiro deixar pra falar depois. Vamos lá, eu acho assim, cara, a Fernanda, a nossa arquiteta, eu acho que dela não tem nada pra reclamar. Sensacional. Porque na hora dos rolês mais pesados, ela arregaçava as mangas, literalmente nem era o papel dela, tá? Nem era. Nem era o papel dela, arregaçava as mangas e resolvia, literalmente. É. Tirava a carga sinistra das nossas costas. Jean eletricista. Ah, o Jean também não tem palavras. Sem palavras. O marmoreiro, marmorista, sei lá como é que fala. Atrasou, isso me incomodou um pouco, mas. Mas tipo assim, eu gostei muito do serviço dele. Tiveram alguns probleminhas na hora de instalação, assim, mas que foram resolvidos também, até pelo nosso pedreiro, que teve ótimas ideias. É, o seu não só arrasou também, pedreiro, amor. Algumas a gente não tem coisas, como negar. Né? Então, assim, acho que a questão da parte da pedra foi tranquilo. O Thiago com... Ah, o Thiago ar-condicionado, perfeito. Sempre foi bom e hoje deu, tipo assim, um show. Verdade. Resolveu um pepino que talvez a gente ia só conseguir resolver na sexta-feira. Ele conseguiu resolver mesmo estando agarrado. Ah, a gente deu muita sorte, assim, sabe, gente? Porque eu sei que é difícil nessa área. O que mais, Mo, de perguntinha? Eletrodomésticos que compensaram ou que não compensaram comprar. Vamos falar do triturador? Cara, acho que foi o melhor investimento. Aí, tá aí uma coisa que a Letícia queria, mas depois ela ficou... Tipo assim, será que precisa? É verdade. Vamos comprar. Aí comprou. Gente, foi muito caro esse triturador. Foi 1.800? Foi. Gente, é muito caro um triturador, mas é muito bom, sério. Só que, tipo assim, é muito fácil de instalar. Pera, mostra aqui, amor. Mostra. Ó, gente, a gente tá fazendo comida aqui. É gigante. Olha o tamanho do bicho. Gigantesco, tá? Coisa boa do triturador. Muito fácil de instalar. Eu e Letícia que instalamos. Verdade, a gente apanhou um pouquinho, mas... A gente apanhou um pouquinho, mas que a gente nunca fez. É, vamos pegar um exemplo aqui, ó. Vamos jogar uma cebolinha. O triturador não, ele funciona da seguinte forma. Tem que ter água corrente, que é uma coisa que faz com que a durabilidade dele funcione. Ele tem um botão pneumático aqui.
caiu qualquer coisa da comida lá dentro, ó. Foi. Ele tritura. Ó. Pode ligar. Não fica aquela coisa agarrada aqui que eu odeio. Aqui você pode colocar o dedo, que não vai pegar o seu dedo. E a única coisa que eu achei desnecessário do triturador foi é isso aí. É escovinha, porque a ideia é que você joga a parada pra dentro, assim, com a escovinha. Mas como a gente usa pra água corrente, a gente... É. Ó, se olhar lá dentro, ó... É só ali embaixo que é a lâmina, então pode colocar a mão inteira que não corre risco de cortar. Bom, vamos lá, de filtro, purificador de água no caso, né? Electrolux, eu particularmente gosto muito. É, existem purificadores melhores? Existem. Só que juntando o que a gente precisava em relação a design e tamanho, ele foi uma escolha, assim, assertiva. Nem caberia, gente. É. Tem até uma cebolinha em entendeu? Cima dele. É, tipo, existem filtros melhores? Existem. Porque, por exemplo, eu no consultório tenho um da IBBL, que eu acho muito mais funcional. Só que ele é o dobro do tamanho, tipo... É, não caberia. Então, assim, não caberia. E outra, em beleza, eu não encontrei nenhum mais bonito que esse da Electrolux. Mas ele tem um defeito. O defeito dele é que ele é touch. Nossa, então, às vezes você tá com a mão molhada fazendo as paradas, aí você vai pegar água, ele não te respeita. Ele não desliga, sacou? É. Apesar dele ter uma questão que ele desliga automaticamente depois de um tempo, tem esse probleminha. Outra coisa que a gente comprou de eletrodoméstico aqui, ó. Sonho de a Dona Letícia saca do micro-ondas. Gente, esse micro-ondas foi... A gente comprou dois, né? Porque o primeiro veio avariado, então a gente não recomenda. Micro-ondas é bom, mas não compra online, porque veio avariado e não trocaram pra gente. É, né? A gente ficou no prejuízo de um micro-ondas. A gente pagou o dobro do preço, no caso, né? Porque o outro a gente literalmente descartou. Mas assim, quanto ao micro-ondas... Micro-ondas é mega silencioso, cara. Você não ouve ele funcionar. E ele, pô, eu acho que de estética também, vazado, mais bonito que a gente... Você não vê lá dentro que a gente tá fazendo comprou. A comidinha, né? Ah, é muito chique esse micro-ondas. Ele é bem legal. Acho que de eletrodomésticos que a gente comprou foi isso, não foi, amor? Ah, o ar-condicionado da sala. Que não dá pra dizer ainda. Não dá pra dizer, cara, mas assim... Eu acho que, na verdade, a gente comprou um ar que é muito mais potente pra área que a gente precisa. Porém, a gente seguiu a instrução do Thiago, que era uma questão de comprar um realmente mais potente para não utilizar toda a potência dele e acabar economizando na questão do gasto de energia. Ele é um Electrolux também, a gente nem reparou, mas a gente acabou comprando tudo Electrolux, né? Só o forno e o fogão são fixos. Eu queria dizer que você que está assistindo quiser dar pra gente tapar o pode dar, porque eu tô tentando guardar a cebolinha, não tem nada, vida. Só tem isso aqui. Pô, a gente vai fazer o open house aí, a gente pede um monte de tapoé. Continuando. Elaine Costa. Seus móveis são ACA? Não, nenhum. Não, nenhum são ACA, tá? Todos são MDF. A gente teve essa questão. Quando a gente foi procurar marcenaria, a gente tinha na cabeça que seria LACA. Depois de conversar com a Fernanda e com minha mãe, que é arquiteta também, e com os próprios marceneiros, a diferença de LACA, gente, literalmente, você vai pagar mais caro. Porque disso, tô falando em relação à estética, é muita coisa, sem contar que a laca, ela é muito mais sensível a certas coisas. Então, assim, você tem que tomar muito mais cuidado. Gente, é muito mais caro. Isso aqui é MDF pintado. Tem várias dicas pra vocês, ó. Isso aqui é MDF pintado. Ó, tudo MDF pintado, né? Outra coisa, uma dica maneira. Por exemplo, que a gente ficou muito na dúvida. MDF, essa cor por fora, seria da mesma cor por dentro ou branco por dentro? Os nossos... Todos brancos por dentro, fica muito isso mais barato. Isso reduz muito o custo. E é tipo assim, eu que entrei na parte de ser chato nessa, que eu falei, não amor, eu quero que seja tudo simples. É mesmo? Mas, eu quero que seja tudo aí simples. Aí eu fui conversar com minha mãe, aí minha mãe falou assim, mas lá em casa sempre foi tudo branco por dentro. Aí eu falei, mentira. Aí eu fui lá e realmente, é tudo branco, eu nunca tinha reparado isso. Então assim, vai por mim, você não vai reparar, isso não vai... impactar nada. Em nada em relação à beleza. Não sei que você seja muito perfeccionista. Aí procura um psicólogo, vai ser mais barato. Qual o nome do granito que usou na cozinha e área? Então, Celestone cinza. É o Celestone cinza. Quem perguntou foi a Sayo e Comete. Vai aparecer aqui na tela. Celestone cinza, muito top, recomendo, diferente. Não fica aquela coisa tudo igual, sabe? Aquelas casas todas iguais. Nossa, ficou muito chique. Caro, tá? É caro, né, amor? Cinza. A pedra é cara, tá, é, gente? Cara, vai reformar. Mas eu acho que não é tão cara quanto o Nano Glass. Eu não sei. Eu acho que não é tão cara quanto o Nano Glass, porque o Nano Glass foi só aquela minhazinha esculpida lá no banheiro. Ah, é. Nossa, é bem caro.
tacaram pedra, gente, sério. Camila Piper, por que não colocaram laminado vinílico no chão? O chão é da Lê é todo de vinílico, a gente tinha colocado antes de chegar. Antes de Marcos nascer. Isso, a gente tinha colocado. Antes da gente juntar, já era laminado resistente à água, com cola resistente à água. Os rodapés são MDF naval. Eu recomendo, inclusive, a gente ama, né, amor? Era outra coisa que falavam assim comigo. Não coloca laminado na cozinha, porque como que você vai lavar a cozinha? E eu pensando, quando foi que eu lavei a cozinha? Nunca. É, cara, e aqui a gente limpa basicamente. Ainda mais, cara, que a gente tem a Fidelena, que é... Pra Fidelena, resumindo, é aspirador e pano. Acabou, é, não tem como fazer mais nada. Fidelena é nosso cachorro lá. É ela. Falando não. Aí Camila perguntou também, a marcenaria é toda no mesmo lugar? Média. Sim. De valor. Quanto então, a gente pagou, amor? Marcenaria completa, contando... Com o quarto. Com... 38 mil ficou a nossa marcenaria da casa completa, tirando o painel da sala que eu já tinha, né? Exatamente. Feito antes. É um valor alto? É, mas gente, vocês não tem noção. Marcenaria Império arrasou, porque a gente ia pagar o dobro, assim, né? Tem mais uma pergunta do Kiwane Garcia. É ela, amor. É ela? Kiwane, sim. É porque eu achei que era tipo Ken Hill. O cara faz o Matrix. What? É. Bugou. O cara faz o Matrix, bugou. Ainda quer mudar mais alguma coisa no apartamento? Ai, gente, sempre quer. Ainda tem muita coisa pra acontecer. Cara, né? Então, a gente quer fazer. Tem um fechamento de vidro aqui pra gente fazer pra área de serviço. É. Agora, de mudança grande, não tem. Não, não tem. Comprar TV nova é uma. Mas aí é mais do meu lado, eu acho que eu tô mais. Ah, não, também quero, porque eu quero assistir coisas no Amazon. O quarto a gente já fechou a marcenaria agora, então acredito que no final de fevereiro vai estar tudo pronto. Acabei de tomar um banho do filtro que você não pode encostar nele, que ele liga. Acabou, amor? 2 horas depois. Ela gravando? Ó, Mi Cristina. 213 perguntou em relação à reforma do banheiro e do quarto. Então, do em breve. Quarto é melhor quando ficar pronto, né? É. Porque eu acho que o projeto... Papo pra Diário da Obra 5, isso. Banheiro e quarto. Esse foi o nosso Diário da Obra 4. Comenta aqui o que vocês querem saber no Diário da Obra 5, porque a obra tá continuando ainda, né? Tem um monte de coisa pra fazer. Se você vai fazer reforma... Ah, meu Deus. Posso falar uma coisa? Tenha muita paciência, né, amor? Porque, olha, não é fácil, não. Se você chegou até aqui, comenta com a hashtag Fiquei até o final, que eu vou curtir o seu comentário. E não esquece de deixar um like pra esse casal apaixonado do YouTube. Beijãozinho. Oh. Tchau!